안녕하세요.
raça sul-americana e tentaram com um brasileiro. Não, então, mas a 11 e a 12 é a preta sul-americana. Não sei, eu não estou acompanhando. Ah, isso não está mesmo. Tá bom. Porra, bem.
né? Uma favela nos pavilhões, controlando os pobres com megalete de patrão.
Passa um pouquinho mais pra pegar o ar. Filha da mãe? Isso foi só com saltado. E a água é suja. Vai, doutor, acompanha. Agora.
Dá pra fazer isso.
falei pra tu? Firmando ele? Oi, firmando tu? Gente, Jesus, tá bom, gente? Boa noite, senhor. Jesus é bem, hein? Thank you.
A minha repetição que tem mais chave daqui é da... Tá no chão? Igual esse aqui? Esse aqui, tá? Pega um grito!
disrespectful. Hey. Treat y'all all the same. Yeah. None of y'all bitches ain't special. Nah. Keep your mouth closed, little bitch. I might bless you. Thank you.
Exato. Tem uma menina.
Thank you.